Ali, ó, o índiozinho de costa, índiozinho de costa. Peguei. Ah, não, salvaram ele, salvaram ele. Toma, mordida. Mordida e garra. Só pra ele sentir a dor. Beleza, chegando aqui agora, se alimentar um pouquinho. Vamos se recuperar. Já conseguimos eliminar o humano, já tá valendo. Vou tentar flanquear eles, de repente eu consigo pegar um desprevenido aqui, ó. Quase. Oh, oh, toma. Já era, assistem. Ó, oh, mais um aqui, mais um aqui. Ai, já era, também assiste. Ok, calma, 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 calma. Aqui, agachadão. Tá por aqui, ó. Ali, ali. Toma, peguei. Taparão! Sai, sai, sai! Já era. Ô, oh, que isso, cara? O cara pisou na minha comida. Fiquei bolado, galera. Fiquei bolado. O cara deu um maior pisão ali na comida. Tô escutando tiro nessa direção. Eles estão aqui escondidos. Ali, ó. Beleza. Obrigado aí, piteira, por clarear a minha visão. Ai, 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 ai. Toma. Ai, no meio da galera. Péssima ideia. Ah, péssima ideia. Eu achei que ia ter um ou dois só. Achou errado? Tá na hora de passar com o nosso trem. Vamos lá. Aqui, ó, ó, ó. Ah, não tem mais ninguém? Aqui, toma. Isoli, chegou a voar pra cima. Muito bom. Correndo aqui mais uma vez. Tá, passou um wreckzão ali do nosso lado. Ali o Acro também já tá mordendo o cara. Ok. Vamos por aqui, ó. Fazer toda uma volta. Pronto. Ah, não tem mais ninguém aqui. Conseguiram afastar os humanos. Incrível. Ali, tô enxergando. Caraca, derrotaram o Tiranossauro Rex, ó. Toma, eliminei. Aí mais um. Não. Mas pelo menos a gente atropelou, né? Ó, o cara ali com o Charizard nas costas. Rápido, Charizard, é hora de voar. Tá na hora do nosso ataque aéreo. Vamos lá, ataque aéreo, galera. É agora. Chegando aqui nas costinhas. Peguei. Toma, adeus. Já era. Ah, tava desprevenido ali, né? De bobeira. Ah, quase peguei ali o Charizard. Vamos descer agora. Descansando aqui um pouquinho. Tá, lá tem... Ih, já era. Coitado do cara, velho. Eles estão aqui, ó. Tô escutando. Vambora. Voltar pra ação agora. Chegar aqui, que... Peguei. Ah, quase. Toma. Ah, quase de novo. Ah. Nossa, tomei. Eita, fui engolido pelo T-Rex. Vamos dar a volta aqui e... Surprise! Toma. Caraca, caco de cabeçada que eu dei, velho. Aí, ó, ó, de novo. Acertei? Não, não pegou. Não pegou, não pegou. Vamos dar a voltinha. É, eliminaram ele já. Ok. Aqui, ó. Toma. Ah, não. Driblei. Consegui fugir. Pouca vida. Ai, pouca vida. Pouca vida, pouca vida. Aí, socorro. Alguém me ajuda. Tô atirando em mim. Aí, ah! Não deu. Olha só a mochilinha do cara. Que bonitinho, óbvio, bonitinho. Ah, não vai escapar. Ah, não vai escapar. Toma. Falei que não ia escapar. O cara achou mesmo que ia escapar do Carnotauro Trembala monstruoso. Só que não. Ali, tô vendo o índiozinho. Tá, vamos deixar ele passar. Vou por aqui, ó. Eita, fizeram a limpa. Galera já fez a limpa aqui em cima. Tô escutando pra cá, ó. É aqui. Ali tem um. Ah, já era. Ih, caiu já. Oh, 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 oh. Nossa, pegou. Boa. Esquadrão aqui de raptores fizeram a festa, né? Bora lá, raptores. Vamos atrás. Ah, não, tem um intruso aqui que não é raptor. Não tinha visto que tinha um dino. Aí, beleza. Dando uma volta por aqui. Ali, já tô vendo um. Ah, esse aí mesmo. Vai ser esse aí. Toma, acertei. Toma, pegou. Ah, voltando. Ah, não deu. Não deu. Não consegue, né? Vou pegar aqui desprevenido. Surpresa! Aí, acertei. Eliminei já. Foi. Esse aqui também já foi. E eu também já fui. De novo esse cara? Eu acho que morri umas 90 vezes pra ele, não é possível. Esse cara é bom demais. Vamos chegar agora do espinossauro entrar na brincadeira. Ali, tô vendo eles já. Vamos lá, galerinha. Caraca, tomei só uma aqui. Cadê? Ah, é tu. Peguei. Aí, devorado.
Ó, um já era. Tem outro, vai fugir, vai fugir. Ah, não vai fugir, não. Não vai fugir, não. Falei? Vai pra dentro da minha barriga agora. Aquilo, ó. Ah, vai correr, né? Sabia? Isso, foge. Aqui, vamos ficar esperando, ó. Vamos ficar esperando. Ó, ó. Toma. Ah, camperando ali, né? Bem escondido. Vamos devorar esse estegossauro. Ó, que estegossauro bonito. Carcaça bonita, hein? Vamos pegar eles aqui agora, dar a volta. Vem, Acro. Vem comigo. Vamos pegar eles. Aí, ó. Toma. Peguei. Na corrida. Ah, olha a galera que é aqui. Ó, a galera. Vamos dar tapão. Eita, nossa. Nossa. Nunca tomei tanto tiro. O cara foi eliminado. Nunca tomei tanto tiro na vida, velho. Tá na hora de dar uma como suporte. Assassin's Creed. Opa, olha aquela galera. Volta, volta. Vamos por aqui. Todo mundo juntinho agora. Bora lá, esquadrão. Vou pegar. Ó, saltaram por aqui. Passando todo mundo. Passou todo mundo, já era também. Muita gente aglomerada. Que isso, olha esses quantos. Agora é a hora do Cerato. Toma. Ai, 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 ai. Acertei. Toma. Ei, só um tapão na orelha. Aqui, aqui, aqui. Eu faço assim. Toma. Já era. Já era, volta aqui. Ah, caí de novo. Oh, de novo, cara. Que só esse cara. É só esse cara que me elimina. É só ver ele que eu fico furioso. Ali, tô vendo eles já. E lá tá o carinha que toda hora me elimina. Vamos pegar ele. Aí, ó, ó, foi. Foi. Ah, quase. Cruzei do lado dele. Aí, vamos deitar agora. Ui, ah. Não foi dessa vez. E morreu. Vamos dar agora umas marteladas nos caras. Só voar um pouquinho. Toma. Quase. Acho que nem cheguei a acertar. Pronto, dei a volta. Cadê? Todo mundo já eliminou eles? Ih, já fizeram a limpa aqui também. Aqui, ó. Tô vendo. Toma. Toma. Acertei. Ah, caiu. De novo, velho. Não acertei ninguém, velho. Isso. Tá meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Lá tem dois. Estou enxergando. É isso aí. Vamos passar de fininho aqui, ó. Bem pelo lado. Calma. Cadê, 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 cadê? Ali, ó. Toma. Toma. Eliminei o cara que me eliminava. Vocês viram, galera? Eu sou a vingança. Aí, ó. Toma essa. Ai, quase. Quase. Passou perto. Tá, vamos recuperar aqui. Se afastar do índiozinho. Subir na pedra. Beleza. Caraca, tem que descansar mais. Pera aí. Aqui, ó. Ok, descansando. Só observando. Escondido aqui no meio do matagal. Tá todo mundo ali, ó. É a nossa chance. Isso aí, hora de acertar todo mundo. Ah, errei, velho. Como? Como eu errei? Aí, passando rasante e não existe mais ninguém aqui. Já eliminaram todos. Ok, continuar voando. Aí vem um grito pra ajudar. Ai, quase. Ó, mais uma vez. Ó, toma, toma, toma. Ai, quase. Ah, peguei, peguei, peguei. Toma, acertei. Ó, pegou. Pegou, galera. Vamos aqui dar um giro. Ó, eu fui por aqui. Ué, cadê o cara? Tá ali, ó. Ah, derrubaram ele já. Pô, eu nem dei assist. Isso que eu acertei, eu tenho certeza. Será? Tá, beleza. Ali, ó. Já era, já era. Aí. Horrível estratégia de frente mesmo. Que brilhante dedução. Que inteligência. Que talento. Tá na hora de liberar o Godzilla. Já tô tomando tiro. Os caras não tem nem perdão. Caraca, calma aí, ó. Não precisa tirar. Pra que tanta violência assim? Fica tranquilo. Só toda é passagem. Vamos dar a volta que o cara tá vindo por trás ali. Acho que eu não sei. Ali tá ele, ó. Ó, toma. Já era. Peguei. Peguei. Toma. Aí, devorado. E acabou. Muito bom, pessoal. E bom, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que você tenha gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Eu espero que vocês tenham se divertido. E valeu a todos. Até mais e... tchau! Fui! Vamos só eliminar alguns dinossauros aqui com o nosso G.I. Joe Commander.
Vamos por aqui, ó. Ó, ali, ó. Ali, ó. Tchau pra ti, Tiranossauro Rex. Cadê ele? E tá vindo uma galera, vocês viram? Ó a galera que tá se aproximando. Aí, ó. Aí, ó. Toma. Ei! Tá, já era pra mim. Foi atropelado pela manada. Ou o grande grupo. Fui, valeu.